Não olhe debaixo da sua cama, à meia-noite. Se você tiver olhado, siga esses passos para ele não te devorar. Primeiro passo: retorne rápido para cima da sua cama. Ele pode não ter percebido você observando ele. Ele não gosta de ser observado enquanto come. Segundo passo: se cubra rápido com o seu cobertor. Ele vai começar a sentir o cheiro do seu medo. E ele adora sentir esse cheiro. Terceiro passo: durma. Tente dormir de qualquer forma possível, mesmo que ele esteja em cima de você. Durma. Sua vida depende disso. Eu espero que consiga sobreviver a essa noite. Boa sorte.